Treino pra suar muito, do jeito que eu tô suada aqui, ó. Curtinho pra suar muito e derreter muitas calorias. Em 17 minutos, sem usar nenhum tipo de equipamento, aí na sua casa, onde quer que você esteja. Vem fazer. Já aquece seu corpo, que um treinaço vai começar agora. E o melhor, ele é curto, eficiente, você não precisa de nada. Você pode treinar na cozinha da sua casa, na sala da sua casa, na área da sua casa, aonde você quiser, aonde você estiver. Esse treino é mega eficiente, mas antes de começar ele, eu só peço pra você encarecidamente deixar o seu like. Aperta o botão do curtir aqui embaixo. É importante para que o nosso canal possa chegar na casa de mais pessoas e esse treino também possa ajudar mais pessoas. Então logo aqui embaixo tem o dedinho apontando pra cima, é só você clicar nele, não precisa pagar nada. Aperta nele e vem pra gente treinar, pra gente já começar a queimar gordurinhas aí, beleza? Então, gente, é o seguinte, vai ser um minuto de exercício sem pausa, a gente passa pro segundo. Um minuto de exercício sem pausa pro segundo. Eu vou te orientando, vou passando, todas as dicas importantes para você conseguir fazer cada movimento com segurança. Antes de começar, faça um alongamento, um exercício de mobilidade para preparar seu corpo para aula. Aqui no nosso canal tem um monte de treino de alongamento, de preparação pro treino. É só você digitar Carol Borba, aquecimento, vai ter bastante coisa. Carol Borba, mobilidade, também vai ter, tá bom? E aí você vem aqui e a gente manda vir pro treino, beleza? Então eu vou soltar nosso timer. Ele vai estar na tela, não precisa se preocupar em ouvir se ele vai apitar, se não vai. Eu vou te avisando também, mas deixa o som alto aí para você conseguir identificar o pipipi. Começando ou com uma caminhada, se você for iniciante, ou com uma corrida. Eu vou para a corrida, tá, gente? Então, a corridinha é o que vai garantir que teu coração bata mais forte, é o que vai garantir que você consiga queimar mais calorias. Continua aí na corrida, levantando o seu peito e, se possível, chutando o seu bumbum. Eu quero que você tente levar o calcanhar lá atrás mesmo, na direção do glúteo, para você dar mais gás para o seu corpo, para você botar seu metabolismo lá em cima. Continua aí. Chuta o bumbum. Manda ver. Mais 20 segundinhos. Se você começou chutando o bumbum, tá sentindo que não tá aguentando mais, faz uma corridinha tipo um trote, mais baixinha. Ou então, vem pra cá e faz uma caminhada. Só não para o treino. Esse comecinho é como se fosse o primeiro obstáculo. O comecinho você tá tirando o teu corpo da zona de conforto ainda. Daquela inércia de ficar parado. Então, o comecinho do treino geralmente é igual começo de corrida de rua. Parece que não vai dar. Mas aí você passa uma fase e aí tudo fica bom. Tudo fica mais leve, mais tranquilo. Ó, você vai fazer polichinelo. Carol, não dou conta de fazer polichinelo, porque dá tilt mexer braço e perna. Pode fazer assim só, dando prioridade para o movimento das pernas. Por quê, Carol? Porque quando você movimenta as pernas, você está movimentando um grupo muscular que é maior. Ó como esse aqui é maior que isso aqui. Entendeu? Aí você consegue continuar com um gasto calórico elevado. Só não quero que você pare. Se você não estiver dando conta, vem pra cá, que é um polichinelo adaptado para quem é iniciante ou, de repente, para quem tá muito cansado e tá sentindo que não tá dando conta, que tá precisando parar. Beleza? Manda ver. Continua. Mais 10 segundinhos só, de lado para você ver como eu alongo bem os braços e como eu tô com a postura alongada ainda. Boa, respira. 5 segundos só e a gente já volta. Eu tô ajeitando aqui, gente. Que a gente já volta para a corrida. Vou repetir o primeiro movimento. Calcanhar no bumbum. A respiração ficando ofegante. É isso que eu quero de você. Respiração difícil, ofegante. Você fazendo o seu corpo trabalhar real. Carol, treino intenso dá resultado? Sim. Se ele for curtinho, você conseguir levar seu corpo lá no ápice, você consegue ainda continuar queimando calorias depois do fim do treino. Porque você está colocando seu corpo para fazer um treino como se fosse um HIIT, que é aquele intervalado de alta intensidade, que proporciona gasto calórico até depois que a gente para de fazer o exercício. Mais 15 segundinhos. Calcanhar no bumbum, fazendo os movimentos com excelência, sem querer economizar. Só economiza se for uma questão de vida ou morte. Tipo, não aguento mais. 3 segundos. Respira. Prepara. Voltando pro polichinelo. E é a última vez que a gente faz polichinelo, tá?
Bem, abre e fecha. Continua, gente. Eu tô tendo que parar o olho toda hora. E eu que tô com dois tops, hein? Vai lá. Sobe e desce os braços. Abre e fecha as pernas. Se você quiser fazer a opção mais leve, ainda dá pra mexer perna e braço. Na opção mais leve, você pode fazer isso aqui, ó. Com perna e braço. Ou então, mais leve ainda, só na perna. Mas só usa isso se você realmente precisar. Não se engana. Seu treino é seu momento de autocuidado. Seu treino são aqueles minutinhos sagrados e preciosos que você tirou pra você. Então, se você disponibilizou esse tempo pra você, deixou de fazer alguma outra coisa, faz direito. Faz valer a pena. Abre e fecha. Braços lá em cima. 3, 2, 1. Mudança de movimento agora. Você vai correr pro lado e subir a perna na paradinha, ó. Tal, tal, tal. Tal, tal, tal. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O joelho sobe. Os braços se movimentam, mas sem ter que ficar pensando no braço. Se você ficar pensando no braço, você vai ficar, onde que o braço tem que ir? E não vai fazer a perna direito. Então, movimenta braço, movimenta a perna, puxa joelho na frente. Eu quero você trazendo o seu joelho na frente do seu corpo, no mínimo aqui, ó, joelho alinhado com o quadril, para você conseguir trabalhar glúteo, bumbum, além do cardio que tá lá em cima. Precisou de um jeito mais leve? 1, 2, 3. 1, 2, mais lento, sem saltar tanto, mas mantendo esse ritmo aqui, beleza? Tal, tal, tal. Vem. 1, 2, 3, continua. Caramba, mais 4 segundinhos. Boa, pro chão. Coloca as mãos apoiadas no chão e agora você vai fazer escalada. Bumbum baixinho, joelho vindo na direção do peito. Isso aqui é uma opção intermediária. Isso aqui é uma opção leve. Mas o que, que você quer real, Carol? Eu quero mais intenso que é isso aqui, ó. Beleza? Se não der pra ficar aqui, porque eu sei que real é mais intenso, se você sentir que você tá nessa posição, mas que começou a levantar seu bumbum sem querer, não é pra levantar o bumbum. Se você começar a fazer assim, ó, você não tá trabalhando com todo o teu potencial. Todo o teu potencial é botar o core pra trabalhar, seu abdômen, suas costas. Pra isso você tem que estar com essa postura aqui, ó. Vamos fazer um checklist dela pra você entender o que, que é importante aqui? Importante a mão tá na mesma linha que o ombro. E aí, você não pode estar aqui pra trás. Então você tem que estar com o corpo projetado à frente. E é importante o seu abdômen estar contraído. Em pé. Assim como aqui em pé. Nesse exercício, seu abdômen também tem que estar contraído, ó. Tal, tal, tal. Olha meu abdômen. Tá vendo? Como ele tá bem contraidinho. Eu não posso soltar o abdômen aqui. Porque senão, eu não consigo manter a postura. Eu quero postura ereta, perna vindo pra cima, além do coração, bombando. Trabalhando de verdade. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Começa a sentir a respiração difícil e agora é aquele nível do treino que você já não consegue nem falar mais direito. O corpo já começa a ficar bem quente, você já começa a suar. É isso, é agora. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tenta acelerar. Se estiver fácil, vem mais rápido. Tal, tal, tal. Tal, tal, tal. Manda ver. 1, 2, 3. Joelho alto. Você não precisa nem ter tanto espaço, ó. Tá vendo que eu tô fazendo praticamente parada no lugar? São duas pisadinhas mais leves e uma grande. Pro chão, a última vez a escalada. Mãos embaixo dos ombros. Se arruma aí. E puxa a perna. É só um minutinho, gente. Um minutinho. Passa rápido. Você não vai nem ver. Vamos conversando aqui. Você nem vai perceber o tempo passar. Foca lá embaixo. Fixando o seu olhar num ponto específico, lembrando de verificar se você tá com esse alinhamento aqui, ó, de acordo. Porque se você vier com o ombro para trás, você já vai desalinhar todas as suas costas e vai deixar de contrair o abdômen, que é um ponto alvo aqui pra gente também. Se quiser mais intenso, vai mais rápido.
Se quiser mais leve, vem aqui mais devagarzinho, puxando uma perna de cada vez. Joia? Vai lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Acelera. Você veio aqui treinar, você queria suar muito, né? Então bota teu corpo pra suar. Em pé. Misericórdia. A gente vai pra mais uma corrida. Agora é uma corrida, caramba, movimentando os braços. Corre normal. A hora que você pegar o ritmo dessa corrida normal, você vai acrescentar braço. Pra quê? Pra mexer mais partes do corpo, queimar mais calorias. Então põe a mão no ombro, continua na corrida e empurra pro alto. Alongando bem os dois braços, tá? Não quero isso aqui, ó. Se fosse fazer isso aqui, era melhor ter ficado com o braço baixo. Quero você vencendo a força da gravidade, botando seus dois braços para trabalhar, botando seus ombros em ação para queimar mais calorias, para tonificar seus ombros, para queimar mais gordurinhas ainda. Vem! Lá em cima, lá em cima. Tentando chutar o bumbum ainda. Meu Deus! Não para de movimentar os braços. Se você quiser, pode fazer isso aqui, ó. Mas bota o ombro em ação. Agora eu quero o braço. Último movimento da aula, cardio. É o burpee. Vou ficar de lado pra você me ver. Mão, pé, bate a barriga no chão. Volta, salta. Salta levantando os dois braços. Tirando os dois pés do chão. Faz o burpee completo. Barriga no chão. Salta. Barriga no chão. Salta. De novo. Desce e bate a barriga. Tá vendo que tô descendo com cuidado? Não tô despencando no chão. Eu apoio as mãos. Eu desço com cuidado. Eu me empurro usando a força do meu peitoral, do meu tríceps. Ó, eu faço como se fosse uma flexão. Então, ó, bateu a barriga? Empurra. Usa os braços também. Ó, desci. Empurrei. Se você quiser ir mais rápido, é lógico que dá também. Mas eu não quero que você faça mais rápido. Eu já vi muita gente fazendo mais rápido. Faz isso aqui, ó. Nem levanta o corpo na hora do salto. Eu quero você levantando o corpo, indo pra cima. Caramba. Corrida de novo. Prepara. Vai lá. Corridinha. Pegou o jeito da corrida, encaixa o braço. Precisou, você pode marchar e continuar com o braço. Só não quero que você tire o braço da jogada. A gente já fez bastante movimento para a perna. Então, esse de braço é importante para esse momento. Tô prendendo meu cabelo porque a franja já tava me irritando, gente. Tava caindo na cara. Espera aí que eu já volto. Vai lá. Calcanhar no bumbum. Não dá migué, não. Vem firme, vem com tudo, dando o seu melhor, dando o seu máximo. Bora, bora, bora. Lá em cima. Calcanhar na bunda mais 10 segundos. Não me abandona. Vem comigo. Pega aqui na minha mão e vem. Eu sei que não tá fácil, mas você é capaz. Você consegue. Pra baixo. Último burpee, hein? Vem. Mão. Bate a barriga. Salta. Baixa a barriga. Salta. Vou fazer um pouquinho mais pra trás, pra eu não ficar pisando no colchão. Posso vir pra trás, Álvaro? Então, beleza. Vem. Se concentra. É pra sair do chão. Não é aquele burpe meia boca, não. O burpe meia boca tá liberado se você for iniciante e não estiver aguentando mais. Aí é isso aqui, ó. É um sprawl sem saltar. Isso é pra quem tá precisando de uma opção. Se você não estiver precisando de uma opção real, não se engana. Não bota doida aí não e fala, tô precisando. Não, vai no seu limite real. Vem, barriga no chão, salta. Ei, e salta. Falta pouco. Mais uma vez só. Agora pra terminar a aula, último bloco de dois movimentos. Deita com a barriga pra cima. Pés no chão, apoia sua lombar no chão, sustenta a cabeça aqui no alto e vem lado a lado. Como se você quisesse encostar a mão
Olha aqui a respiração como tá no dedinho do seu pé. Desce, desce. Carol, tô trabalhando a cintura aqui? Não necessariamente. Você consegue pegar um pouquinho da musculatura lateral do seu abdômen, mas o foco maior é o seu abdômen aqui na frente mesmo. É o fato de você deixar a cabeça aqui no alto e ir lado a lado. Tá trabalhando pra caramba aqui em cima. Então não abaixa a sua cabeça. Fica esse um minutinho aqui, ó. Contraindo. Palma das mãos pra cima. E você tentando ir lá pra baixo. Descendo o corpo. Eu sei que o ombro começou a doer. Eu sei que sua barriga tá doendo. Aqui também tá doendo tudo. Mas a gente vai junto até o final. Vem. Lado, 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 lado. 3, 2, 1. Vira. Mão apoiada embaixo dos ombros. Ativa seu abdômen. Ativa seu core. Toca ombro, volta. Toca ombro, volta. Posso fazer assim, Carol? Faz o teste. Faz só pra você ver como fica mais fácil e menos eficiente, acredita em mim. Quando você levanta o bumbum, quando você tira a mão, o ombro, o cotovelo do alinhamento ideal, você vai relaxar seu abdômen. A gente quer trabalhar o abdômen. Vamos aproveitar esses minutinhos que a gente tá aqui e vamos botar pra quebrar a real. Então não vem com a bunda aqui em cima. Faz o teste pra você ver como fica mais fácil. Eu quero você aqui. Se não aguentar ficar aqui, não tem problema. Põe o joelho no chão até você recuperar o fôlego. Recuperou o fôlego, tenta voltar pra cá. Fazendo força pra não ficar balançando o quadril também. Toca ombro, vai ver, capricha. Toca, toca. Força, força, força. Tá quase. Boa. Deita, última vez, tá? Pra acabar a aula, a gente vai repetir esses dois movimentos só. Lado a lado. Lado, lado. Abdômen em ação. Ombro tá queimando, eu sei que tá. Meu também tá. Deixa doer. Você só não pode me largar sozinha aqui. Tamo junto nessa. Era pra suar bastante? Então bora suar bastante, vem. Lado a lado. Não tira o pé do chão também. Deixa seu pé apoiado. Você só tá liberada pra colocar, liberado pra colocar a mão na cabeça. Se tiver com dor no pescoço. Aí você pode fazer isso, ó. Dá um leve apoio pra sua cabeça. Na hora de fazer a transição. Não quero que você fique assim também, tá? Mesmo que você precise ir mais devagar, mas eu quero sua cabeça no alto. Eu quero você descendo o seu corpo, movimentando o seu corpo. Bora. Lado, lado. Tá quase, meu povo! Não me abandona, não me deixa. Reta final aqui já. 3, 2, 1. Vira rapidinho. Último toque de ombro e depois aqui eu te libero. Então agora é hora de caprichar. Vem, toca, toca. Lembrando que aqui você tem opção. Joelho apoiado é uma opção. Um detalhe que faz toda a diferença é a posição dos seus pés. Se tiver com os pés mais juntinhos, vai ficar um pouco mais difícil. Você vai começar a balançar mais o quadril lado a lado. Então, o ideal é você afastar um pouco os seus pés para dar uma base mais segura. Toca, toca. Bora, bora, bora. Tô pingando base aqui, ó. Pingando maquiagem. Vem. Não me deixa. Tamo no final do treino já. Deixa suar, deixa pingar. Não me abandona. Chegou até aqui pra terminar. Olha pra baixo, se concentra e acredita em mim. É o final. Toca ombro. Toca ombro. Força. Meu Deus. 3, 2, 1. Chega aqui pertinho, Álvaro. Olha isso aqui. Só pra você ter uma ideia. Um treino curto. Olha o tanto que eu pinguei aqui. Olha isso. Olha aqui. Caraca! Minha gente. Se queria suar, suou. Olha aqui. Tá dando pra ver? O suor escorrendo. É treino pra suar muito em casa. Sem precisar de nenhum equipamento. E pra você conseguir derreter e queimar muitas gordurinhas. É isso que a gente fez hoje. A gente arrasou, você tá de parabéns. Agora é hora de você pegar seu celular, fazer aquela selfie sua, bem maravilhosa, e colocar nas redes sociais e me marcar, meu arroba no Instagram, arroba carolgorba1. Posta lá, mostra pra todo mundo que você se cuida, incentiva outras pessoas, inspira outras pessoas. Você que treinou hoje aqui comigo,
você é motivo de inspiração, você é exemplo para outros também. Você veio aqui, você se dedicou, você treinou. E se você tiver energia ainda, sabe o que eu vou sugerir? Que você volte esse vídeo. O treino teve exatamente 17 minutos e meio. Você vai treinar mais ou menos uns 35 minutos. Vai fazer um treinaço. Vai começar seu dia aí de missão cumprida. Arrasou, você tá de parabéns, tá? Um beijo, volta o vídeo se der tempo aí. Se não der tempo, não tem problema. Você pode fazer esse vídeo mais vezes na semana, 4, 5 vezes na semana. Eu tenho certeza que você vai derreter muitas gorduras por aí. Beijo!